tava olhando aqui e pelo que eu tô vendo, tem bastante passarinho nessa região. Eu acredito que eu escolhi um lugar excelente para me construir o meu abrigo e fixar um pouco aqui da minha dignidade. Então o que, que eu vou fazer? Próximo passo, eu vou organizar aqui todo o abrigo, tá? Agora que o telhado tá quase finalizado, tá? Eu vou ajeitar tudo aqui, vou dar uma limpadinha e preparar, porque mais tarde eu pretendo fazer algumas armadilhas. Tem muito pássaros, dá pra ouvir os pássaros? Tem muito pássaro que vocês não têm noção, gente. Olha só. E o lado bom é que a gente tá perto do rio, então provavelmente a gente vai ter um jeito assim mais fácil de conseguir alimento, que é muito importante na situação de sobrevivência e nos largados e pelados. Tá boa, eu vejo ela como algo realmente bem legal, sabe? Porque eu consigo trabalhar muito facilmente com ela e aqui tem muito, então fica fácil, de certa forma, o desafio. A gente pode utilizar de diferente maneira, como para construção aqui do abrigo, cobertura, como por exemplo, agora que eu estou utilizando ela como se fosse minha cama. Então tem várias coisas, dá pra gente tecer algumas vestes, alguma cueca, alguma coisa do tipo. Talvez até algo, se for mulher no caso, dá pra fazer a parte de cima assim. Então é algo que eu prezo bastante, sem contar que ela é uma fonte de alimento. Numa situação que a gente tiver bastante, com bastante fome, eu acredito que é importante a gente ter ela como nossa aliada, por questão disso daqui. Eu não tenho aqui nesse momento, mas olha só, a raiz dela, ela tem uma partinha branquinha aqui, ó. Parte branca aqui, ó. Essa aqui tem. Então vocês podem simplesmente tirar aqui, ó. E comer. É meio fibroso, é meio duro. Mas é uma fonte de vitamina. É como se fosse um palmito da selva, um palmito da taboa. Meio que isso. Thank you.
aconteceu, meu Deus do céu. Logo pela manhã, após o furacão, parece que a natureza tende a me estabelecer uma conexão para que eu realmente volte ao desafio e chegue até o final. Pois apesar dessa linda vista, não se deixe enganar nessa situação, em lugar que a gente está, sem dúvidas a natureza irá me pregar uma grande peça. Em questão de segundo, essa linda paisagem pode mudar e me deixar ver navios. Apesar que numa situação assim, eu tenho que estar preparado a todo momento, mas realmente é difícil a gente prever. O melhor a fazer é se preparar e aproveitar ao máximo o dia e as nossas energias. Afinal de contas, temos que fazer de tudo para que não saímos do desafio logo no início. Hoje, a nossa obrigação é finalizar o abrigo, pois quero avançar imensamente na questão da construção. E principal de hoje será, no caso, fazer o telhado. Pelo menos dar um grande início. A noite anterior foi muito frio e eu realmente não consegui me concentrar e descansar. Então a construção vai ser um pouco difícil. Mas apesar disso, tudo vai se sair muito bem, dependendo do meu esforço. Muitos acabam questionando o fato de eu estar com uma tanga, porém é algo realmente muito difícil. Infelizmente, o YouTube acaba pegando muito em questão das vestes, e esse é o máximo que eu posso estar. Mesmo com borrão, ele não aceita o vídeo, e dessa maneira é a forma mais fácil, pois por mim eu faria nu, mas infelizmente temos regras a seguir. Da mesma maneira, que peço a todos que se inscrevam no canal, deixem o like se você curte sobrevivência e se um dia você quer estar em meio à natureza, largado e pelado juntos com os bravos da Discovery. A cada bambu que eu coloco, o abrigo avança mais e mais. Apesar de no vídeo ser realmente curto, a dificuldade é bem grande. A questão de estar descalço, estou o tempo todo pendurando um espinho e alguns tocos que tem em meio às folhas. Sem contar as aranhas e os escorpiões que tem nesse lugar. Estou trabalhando da maneira mais fácil e mais eficaz possível, utilizando somente coisas da natureza. Bambu, algumas madeiras secas, algumas verdes, mas o essencial é preservar a natureza. Para participar do desafio Largados e Pelados, é realmente saber
muitas técnicas e também saber colocá-las em práticas. Por isso é essencial o treinamento. Quando estou no meio da selva, eu tento colocar tudo o que eu sei em ação. Afinal de contas, a cada desafio é uma nova barreira, a cada barreira é um novo desafio, e dessa maneira eu vou aprendendo mais e mais. E se um dia a Discovery me chamar, pode ter certeza que eu estarei preparado. Por isso, peço muito a todos vocês que deixem um like e, se puderem me ajudar aqui nas minhas construções e desafios, eu estarei muito agradecido, pois cada passo é muito importante. Um dos materiais mais encontrados na selva e muito importante é a taboa. Ela é feita para a sobrevivência de maneira extraordinária, pois tem muitas finalidades em que pode ser utilizada. Uma delas é como alimento, a segunda como cesto, a terceira como artigo de pesca, algo também como vestes, algo também como acessórios e o importante como a gente está usando aqui para telhado. Infelizmente, é algo que eu tenho que colocar muito, pois a quantidade faz a diferença. Com certeza, esse pouco realmente não vai ajudar, então vou ter que colocar isso e, sem dúvida, buscar mais e mais até o abrigo ficar realmente impermeável e contra a chuva.